O número um é o seguinte: nem todo cliente tem razão. Por quê? Porque alguns clientes agem de má fé. Por causa de alguns clientes que agem de má fé, nem toda reclamação é uma consultoria gratuita. Então vejam vocês que legal. Esse número um é você começar a separar o joio do trigo. Porque 99% dos clientes têm razão. Mas por causa daquele 1% que age de má fé, você não pode colocar no mesmo cesta e de maneira inexorável e irrefutável falar: cliente todo tem razão. Mentira, mito, balela, papagaiada. Nem todo cliente tem razão. Então você já tem que anotar esse, que é o primeiro dos cinco passos. Você deve entender que tem clientes que às vezes fazem parte da concorrência que age de má fé para te destruir, ou clientes que, entre aspas, são chatos por natureza mesmo. E esse cara você não pode, você tem que relevar. Está na Bíblia cristã que fala-se o seguinte: é preferível a crítica de um sábio do que o elogio de um néscio, de um insensato. Então é separar realmente o joio do trigo.